Everton Ribeiro. Everton Ribeiro ganhou, linda jogada. Tá na grande área, Everton Ribeiro rolou pro Dagoberto. Ele bateu pra fora. Jogada de foca. Jogada de foca, revejam. Sobra talento no pé e na cabeça do Everton Ribeiro. Espetacular o lance do meio do Cruzeiro. Encheu o pé do Agoberto, bateu para fora. E esse lance lembrou o Kellon, né? Que também teve uma boa passagem aqui.